Olha, para você que acompanha o quadro Entrevistas aqui no canal da Leon Group, eu tenho uma novidade para você. Nós estamos diretamente de Las Vegas nessa edição especial. Eu tenho aqui ao meu lado Leonardo Leão, CEO da Leon Group, e também Jonathan Leão. Por coincidência, Leão. Eu tô cercado de leões. Presidente da Taura MMA, e a gente vai falar tudinho para você a respeito dessa missão da Leon Group e da Taura aqui em Las Vegas. Fica comigo, não saia daí, porque essa entrevista está imperdível. Fala galera, beleza? Então, queria agradecer vocês, né? Essa grande oportunidade. Taura vem se destacando, a gente virou o maior evento do Brasil e agora trazendo essa internacionalização do evento. Isso é um passo bem legal e a gente também quer trazer oportunidade para os atletas, né? Então a gente quer buscar isso, mostrar que o atleta tem um início, um meio e consegue sim chegar a um evento muito maior que é o UFC, né? A gente tem uma referência, a gente quer estar andando ao lado do UFC, assim como a gente já vem com esse projeto junto ao Minotauro. Então esse é passo ali, é muito... Né, estamos chegando, né? É logo ali, ó. E a gente vai anunciar, né? Ô, Jonathan, até para dizer que eu acho que é legal a gente poder falar que não se trata, inclusive, de uma competição, na verdade. Tem até uma parceria, né, que a Taura vem construindo aí com o UFC. Porque pode parecer, não, é um evento que concorre. Mas, na verdade, não é isso. Não, não é isso. A gente já teve reuniões, inclusive, no escritório do UFC no Rio de Janeiro. A gente foi convidado justamente por isso. A gente quer formalizar, ter um evento que é padrão, né? Não só no Brasil, mas como no mundo, para poder mostrar como um atleta tem que fazer para virar profissional e aí assinar com o Ultimate. Então a gente quer ser realmente um braço forte e já vem muito fazendo bom. Esse trabalho com o UFC, né? Maravilha. Léo, a gente tem um vídeo que está sendo preparado aqui para o canal do YouTube com você, uma entrevista com você, falando especificamente sobre vistos para atletas. Então eu vou pedir para você não aprofundar muito, para quem está nos acompanhando, vai ter esse material disponível já aqui no canal, mas eu queria que você falasse, existe visto específico para atleta? O cara que está lá no Brasil, na academia, nesse exato momento, ouvindo o Jonathan falar, sabendo que vai haver aí uma oportunidade, inclusive internacional, para ele lutar, ele pode contar com a Leon Group? Tem um tipo de visto específico para ele? Sim, os vistos de atletas, eles vão desde o visto P, que é um visto temporário para o atleta vir aqui para um fim determinado, né, disputar uma competição como o Taura MMA, o UFC. Existe o visto O, que é aquele visto do atleta que já tem um reconhecimento internacional, assim como existe os vistos EB, tá, que já condiciona o atleta, já torna ele elegível a residência permanente aqui nos Estados Unidos. Tá? Então tem diversas formas dos atletas virem aqui para os Estados Unidos, executarem seu trabalho aqui. Faz um contato com a gente que a gente consegue orientar vocês melhores nisso. Tá? E eu gostaria de falar também, o Daniel, que em relação a essa condução da carreira dos atletas, né, o quanto é importante essa condução, o atleta desde o início, desde aí do Brasil, ele procurar uma consultoria para orientar não só a parte migratória dele, mas como a construção da carreira dele. Tudo que envolve a carreira dele, né? Muitos outros aspectos. O Jonathan está nesse mundo da luta já há algum tempo, né, Jonathan? É interessante a gente falar aqui que aqui é como se fosse a Europa, a Espanha, a Inglaterra para o jogador do futebol. É a janela, né, que todo mundo procura, né? Então eu acho que com isso, né, a gente tem que já começar a procurar desde o Brasil, porque a oportunidade ela aparece do dia para a noite. Todos os lutadores que estão assistindo sabem disso. Pode cair uma luta, surgir uma oportunidade, e se não tiver pronto, não tiver com o visto, não tiver tudo organizado, pode perder a oportunidade às vezes da vida, né? Sem dúvida. Então eu acho que isso, a organização é fundamental. Agora acho legal também dizer, Léo e Jonathan, que a gente está aqui em Las Vegas, mas o propósito e o objetivo não é ficar apenas aqui. Na verdade, a Taura MMA, a Leon Group tem trabalhado aí para que seja um circuito dentro dos Estados Unidos, é isso? Exatamente. Então a gente já está vendo outros estados, a gente está fazendo bastante visitas e logo a gente vai estar anunciando esse calendário, que com certeza a gente vai estar recheado com muitos estados e outros países também. Então é muito interessante, por isso que é legal estar acompanhando também e estar pronto para qualquer oportunidade, né? Muito bom. Outros países, inclusive a Europa, onde a Leon Group também já tem aí trabalhado não só a questão imigratória, mas também até de internacionalização de negócios, para aquele que tá, o investidor que está nos ouvindo agora, o empreendedor que está nos assistindo, que acompanha a Leon Group, e de repente ele pensa não só nos Estados Unidos, mas ele pensa, por exemplo, em Portugal. A gente também pode oferecer um caminho para ele em Portugal, para levar o negócio dele para lá? Hoje a principal missão da Leon Group, né, Daniel, é a gente fomentar e ajudar a viabilizar o prosseguimento de carreiras e de negócios no cenário internacional. Então, se você é um atleta, por exemplo, a gente vai te ajudar a projetar a sua carreira internacionalmente. Se você é um empreendedor como o Jonathan, a gente vai projetar o seu negócio internacionalmente. Se você não é um empreendedor da área do esporte, você tem outro tipo de negócio,
é esse tipo de parceria que a gente faz com nossos clientes. A gente vai até onde ele precisa, a gente acompanha as reuniões da implementação do negócio desse. É isso que a gente quer fazer com todos os nossos clientes e o que a gente se propõe. Fazer o que a gente chama da assessoria ponta a ponta, desde de ouvir as intenções dele lá no Brasil até a realização do sonho dele. A chegada dele aqui, ele se estabelecer aqui. Queria que você falasse, Jonathan, rapidamente para a gente fechar a expectativa sua com relação aqui ao evento em Las Vegas que está sendo costurado. A gente ainda não vai, obviamente, anunciar a data porque faltam alguns detalhes, como o Léo vem falando lá nos stories. Mas qual que é a tua expectativa com relação ao evento, especificamente aqui em Vegas? Então, em Las Vegas é a terra do MMA e eu acho que vai ser uma janela importante para todos nós. E o que acontece é que a gente vai mostrar por que que a gente veio. Sim. Então, a gente se tornou o maior evento do Brasil, não é à toa. Sim. E eu tenho certeza que com a equipe que a gente está formando aqui, a partir de Vegas, vai ser um dos maiores eventos do mundo. Então, maravilha. Eu tenho certeza disso. Todo mundo que acompanha já o trabalho sabe o quanto a gente batalha para que isso aconteça. E nada melhor do que a gente ter isso tudo organizado junto com uma equipe forte, que é a que a gente está vendo fazer agora, né? Maravilha. Léo, e a sua expectativa com relação ao evento aqui, esse evento que vai abrir aí os caminhos dentro dos Estados Unidos para a Tauro MMA? Minha expectativa é a melhor possível, Daniel. O Tauro MMA é um evento que ele tem a base sólida, ele é um evento que já está na nona, já houve nove edições lá no Brasil, tá? É um evento já solidificado, não é um evento de aventureiros que está vindo aqui para os Estados Unidos de uma forma aventureira. Eles nos consultaram, fizeram todo o preparativo que a gente orientou eles. O plano de negócios. Estamos formando uma equipe muito qualificada aqui nos Estados Unidos. Mandar um alô aí para o JP, que está ajudando bastante a gente aqui no evento. Então, a ideia é essa, é a gente ter uma equipe sólida, ajudar aí o Jonathan, capitanear essa equipe aí, para que o resultado seja atingido. E é bom assim, a gente sempre deixar claro, o pessoal acha que é vir para os Estados Unidos, né, Jonathan? Tudo vai dar certo, tudo é fácil. Eu acho que é até importante tocar nesse assunto, porque o que acontece? Um modelo de negócio do Brasil é um, o modelo de negócio dos Estados Unidos é outro. Então tem que fazer um reconhecimento de mercado, sim, e nada melhor do que alguma empresa que já está aqui atuando nisso. Então, assim, essa parte de construção inicial é fundamental e isso foi construído desde o Brasil. Não é nada de agora. Então, tem muita luta antes da luta começar. Exatamente. Então até o palco ficar pronto, a gente poder sentar, pegar uma pipoca e assistir a luta, tem os bastidores, né? E a luta continua, né, Jonathan? E a luta continua. Dá pra falar que horas são ou não? Mas já é tarde. Queria agradecer ao Jonathan Leão, presidente do Tauro MMA, Leonardo Leão, CEO da Leão Group. Eu sou Daniel Galvão, eu sou Daniel na Cova dos Leões, falando para você diretamente aqui de Las Vegas. Continue com a gente, curta, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal da Leão Group para você acompanhar e seguir acompanhando tudo aquilo que a gente está produzindo para você, para inclusive te ajudar na hora de você tomar o seu passo decisivo de vir para os Estados Unidos, que você faça isso tendo todos os caminhos consolidados, estabelecidos, para que o seu sonho americano se torne uma realidade. Eu te vejo na próxima semana. Tchau. Aquele abraço. Tchau.